Saudações, nobres colegas, é um grande prazer estar aqui com vocês, novamente para junto aprendermos, debatermos e conquistar novos saberes. Pedi sempre aos colegas para evitar ruído na aula que é gravada, manter o microfone desligado. Aí assim a aula fica com mais qualidade. E no momento que vocês quiserem falar, vocês abrem o microfone e eu vou fornecer a palavra a vocês. Mas ao final da aula, né? A gente vai tirar todas, vou tirar todas as dúvidas com vocês. Nós estamos aí com a aula aberta sobre mapeamento socioterritorial utilizando esse instrumento fantástico que é o Google Earth. Antes, porém, eu gostaria de fazer aqui com vocês algumas aproximações que são importantes sobre o diagnóstico socioterritorial para propriamente depois entrarmos no site e trabalharmos o mapeamento propriamente dito. O diagnóstico socioterritorial, ou mapeamento socioterritorial, não gosto muito da palavra diagnóstico, eu considero ela bastante eclética da medicina no serviço social, então eu tenho um pouco de resistência com ela. Embora seja utilizada por muitos profissionais, alguns não veem problema nenhum, eu particularmente não gosto, mas respeito quem pensa diferente, o diverso também é importante, né? Não tem problema, as pessoas podem ter os seus pensamentos de forma diferenciada. Mas é bom e importante pensar que no diagnóstico socioterritorial nós temos uma gama de possibilidades de trabalho que perpassam por uma série de elementos estruturantes do pensamento complexo no desvelamento das realidades sociais às quais os sujeitos sociais estão inseridos. Nós temos uma construção que precisa passar por uma reflexão, por um aporte teórico, por uma identificação de políticas sociais, normativas, legislações e uma série de elementos igualmente importantes para a compreensão do território, porque o território não é um produto em si, ele é um instrumento na construção de uma intervenção que vai gerar o produto. É um equívoco confundir o território como o produto em si. Isso leva a uma série de questões que a gente precisa repensar do ponto de vista teórico. Como é que nós vamos organizar esta ideia, este conceito de forma mais prática, mais autônoma, vamos assim dizer, para trazer um pensamento dentro do serviço social que não seja violador de direitos, mas que seja viabilizador de direitos. Então aí tem uma definição muito boa sobre o diagnóstico, sobre o mapeamento, que é um instrumento ou instrumental de grande relevância para subsidiar e fundamentar ações estratégicas na política de assistência social e nos projetos sociais, nos planos, nos programas, nas intervenções as mais variadas, principalmente na área de serviço social. Ele vai trabalhar de forma proativa, preventiva, nas esferas de governo e também nas esferas privadas, trazendo a ideia da intervenção, do planejamento, da avaliação e das retomadas que são necessárias nos processos deste trabalho. Eu criei aqui para vocês, acho que não vai aparecer todo, vou ter que diminuir aqui. Ainda assim não apareceu todo. Consigo ampliar aqui? Não, tá aparecendo aí para vocês. Deixa eu ver. Tá tudo ok. Pensei que não estava. É só aqui na gravação que ficou um pouquinho cortado. Um checklist do mapeamento socioterritorial que vocês precisam levar em conta. Oi? Alguém perguntou algo? Se possível, colegas, desliguem o microfone para que a qualidade da aula seja limpa de ruído. Obrigado. Então, eu criei aqui, esse é um instrumento, viu gente? Checklist. Opa, peraí, deixa eu ver, vou ter que eu mesmo desligar o microfone, porque eu acho que algumas pessoas não sabem utilizar o aplicativo. Aí, às vezes isso é normal, né? Ninguém tem que saber tudo no mundo. Pronto, eu vou auxiliar. Quando tiver ruído, eu desligo para não ficar com ruído na aula. Então, nós temos aí o checklist, que é um instrumento que vocês precisam utilizar na elaboração de relatórios, na elaboração de laudos, na elaboração de pareceres e na elaboração dos mais variados documentos
ou procedimentos no serviço social. Isso eu, principalmente para quem está iniciando. Chega num ponto que você já tem mais ou menos mentalizado, né, para não utilizar a palavra decorado, o que você precisa saber e conhecer para intervir com qualidade. Mas quando a gente está iniciando, uma das formas de errar menos e tornar aquele documento resultante daquele processo de trabalho o mais completo possível é utilizar o famoso checklist, que ele serve para todas as intervenções, para TCC, para tese, para artigo, para laudo, parecer, relatório, intervenções no geral, conhecer a instituição, iniciar os processos de trabalho, visita domiciliar. Então, normalmente, para cada intervenção, a gente pode ter um checklist diferente, porque nem todos os elementos de um checklist vão funcionar para um outro checklist, vai depender da demanda. E também o checklist ele é muito flexível. Se você vai escrever um projeto, a minha recomendação é que você compre uma cartolina e cole na parede para você ir fazendo o seu checklist, eliminando os que não precisa mais, acrescentando outros. Ele precisa ser muito flexível para entrar o maior número de informações possíveis que você vai precisar abordar, que você vai precisar analisar, ver, buscar informações, pesquisar, se aprofundar. E aí você vai marcando as datas que fez esse ou aquele, depois tem que fazer retomadas e tal. Então, eu coloquei alguns aqui, né? O que é o mapeamento socioterritorial, a gente vai ver. Os indicadores, né? Pesquisar sobre indicadores, quais são as demandas, quem é o público-alvo daquele projeto, quem são as pessoas, né? Qual é a rede socioassistencial, a rede que está dentro do território, quais são as teorias em torno daquele assunto ou daqueles assuntos que vamos abordar naquele projeto, quais são as políticas sociais ou públicas, nem toda política pública é uma política social, mas algumas políticas públicas também são políticas sociais, é importante entender essas diferenças. Quais são os obstáculos? Importante pensar que nem todo obstáculo, de fato, é um obstáculo. Ele pode ser uma forma de demanda reprimida ou pode ser a falta de compreensão, de entendimento, que muitas vezes simplesmente o diálogo já resolve. Mas existem, de fato, obstáculos que são intransponíveis. Então é necessário criar estratégias diferentes para contornar. Nem todo obstáculo é superável. Alguns obstáculos não são. E a gente vai, né, na palavra cronograma, ficou um erro aqui, falta no R. Cronograma é o orçamento, instrumentos, né, qual é o tempo para a execução do projeto, isso vai se modificar. Normalmente você começa com o tempo, mas ele quase sempre se modifica. Qual é o orçamento, quais são os instrumentos que você vai utilizar, isso aqui muda muito também. Quais são os métodos que você vai utilizar, tem muitos métodos, o principal deles é o estudo social, a abordagem social, mas existem outros métodos, como o 5W2H, o método da árvore problema e oportunidades, o método PESTAL, enfim, o método Pomodoro, alguns, a maioria deles eu já falei nesse curso, nas aulas que já estão disponíveis, e ainda vou retomar, nós vamos ter uma aula só sobre métodos, que eu vou trazer uma gama de métodos que são possíveis e necessários utilizar. O Google Hert é um método que a gente vai ver daqui a pouco, é um dos métodos. Quais são as variáveis? E como variáveis nós temos hipóteses, né, que surgem no processo, variáveis e hipóteses são sinônimos, neste caso, que são... e quais delas são possíveis de ser controladas, contornadas ou medidas e quais não são. Então, tudo isso faz parte do checklist. E você pode colocar tantos quantos elementos você quiser e achar necessário a depender de cada projeto. Não existe um modelo pronto. As retomadas, né, que são os feedbacks dentro do processo. As tecnologias, também ficou faltando um C aqui na palavra tecnologia. Eu vou... essa apostila ela é editável, eu vou editá-la novamente. É bom que eu vou fazendo as correções aqui. Quais são as instituições, não só da rede socioassistencial, mas outras instituições? Nem toda instituição participa da rede. Né? De repente, uma empresa que tem no local pode ser um forte aliado do seu projeto, ele não está dentro da rede, mas é uma instituição, é uma empresa privada, uma fazenda, uma igreja, um sindicato, uma associação, uma cooperativa. Então é sempre bom ter os olhos bem abertos para a totalidade. Trabalhar com projeto exige muita visão,
visão de águia mesmo, propriamente dito, enxergar de longe, enxergar bem, e não tem como enxergar, ver, visualizar de longe ou de perto e bem, senão por meio de instrumentos. Existe um erro muito grande em trabalhar mais ou menos na adivinhação, mais ou menos na capacidade do quociente. Não é suficiente, não é recomendado, porque a necessidade dos instrumentos para potencialização das mediações é muito importante, é insubstituível, é vital. Não pode pensar, trabalhar projetos sociais sem uma gama de instrumentos, quanto mais, melhor. Os projetos, né, se existem planos, já naquela demanda, ou outros planos que podem ser aliados, programas, projetos, e quais serviços já são ofertados dentro daquele território. Se esses serviços são similares ao que será ofertado por esse projeto, ou se são serviços complementares. Qual é a demanda reprimida? A gente falou sobre demanda lá, mas nem toda demanda é demanda reprimida. Tem demanda que são demandas que nem a própria pessoa sabe que existe, então não pode se chamar de demanda reprimida. Demanda reprimida é aquela que a pessoa tem consciência de que existe, mas que não encontrou possibilidade de solução, de atendimento, de inclusão. Quais são as potencialidades do território, das pessoas, do público-alvo, das demandas, das políticas, do orçamento, das parcerias? Veja bem, ó, parcerias, financiadores, investidores. Eu não coloquei aqui nesse checklist, mas tudo isso cabe, né? Então, algumas coisas, quando você vai repensando o checklist, eu acho que seria importante depois fazermos uma aula ao vivo participativa para checklist, né? Vamos pensar isso, eu fico à disposição de vocês. A análise do processo, essa análise precisa ser feita com instrumentos também, que vão trazer resumos, e muitas vezes é importante a participação de um outro profissional com um olhar de fora para tentar ofertar uma visão, ou ver, ou descobrir, identificar, decodificar, decifrar elementos que não estão ainda presentes no contexto daquele processo de trabalho que o profissional ali especificamente não conseguiu ver, não conseguiu enxergar ainda. E os aspectos culturais. Esses procedimentos aqui, que são lá da outra aula, eu deixei aqui, que eu acho importante, né, o pensamento da ideia sobre o que é descritivo, o que é explicativo, o que é exploratório, o que é documental, o que é bibliográfico, o que é um estudo de caso, experimental, o estudo de campo, o ex post facto, a pesquisação, o levantamento de dados, a pesquisa participante e, com todo o método que já falei aqui, o estudo social. E aí, veja bem, nós estamos pensando numa ideia de totalidade. É sempre bom levar em conta tudo isso. Com o mapeamento socioterritorial em mente, esse conceito amplo, que não resume a ideia num contexto só, mas numa série de possibilidades, nós precisamos definir. É importante que vocês produzam aí até um rascunho para vocês terem total clareza do significado do mapeamento socioterritorial. De forma bem resumida, o mapeamento é um mapa do território em relação às demandas. Quais são os elementos chaves desse território? As demandas e o público-alvo e a rede. Então, quais elementos eu tenho que colocar dentro de um mapeamento? Que tipo de informação eu preciso colher? Que tipo de realidade eu preciso conhecer? Esse é o aspecto que nos leva sempre a pensar na ideia da utilização dos instrumentos. Então, eu vou elencar aqui, a gente vai ver no mapeamento, que a gente vai ter que descobrir o público-alvo, a rede e principalmente conhecer a cidade. O mapeamento com o Google Earth vai facilitar para vocês, através do mapa, que eu vou apresentar daqui a pouquinho para vocês aqui, saber onde estão cada uma das instituições que podem vir a ser parceira ou construir esse mapeamento. Vocês vão ter que construí-lo a partir, né, e além dos que já existem distribuídos na rede. Aí nós estamos vendo alguns, né, que são o IBGE, as universidades, os órgãos de pesquisa, o DataSUS, o Ministério da Saúde, o SAGE, o Ministério do Desenvolvimento Social. Mas tem um problema com esses documentos. Eles são importantes, todos esses, mas eles normalmente não vão apresentar a demanda reprimida. Eu tenho uma larga experiência nesse processo de trabalho e afirmo para vocês
que essas informações elas apresentam apenas uma parcela da realidade que vocês precisam conhecer. E, na verdade, não é aquela parcela que, de fato, haverá intervenção. Raramente vocês vão achar dados em todas essas possibilidades, aí, com exceção de IBGE, mas todas as outras, para além daquelas que vocês vão encontrar através do mapeamento. Porque se o mapeamento em si ele já trouxesse a ideia e o conceito completo, então não haveria necessidade de um projeto para intervenção. De outro modo, que eu estou dizendo, é que o projeto vai nascer exatamente onde existe uma demanda reprimida. Se a demanda não for reprimida, não há necessidade do projeto. Já está atendido todo o público. Então, é importante também pensar que o projeto quase sempre, invariavelmente, ele se materializa numa instituição resultante do projeto. Dificilmente, um projeto bem elaborado não passará por essa perspectiva. O que é que eu estou dizendo de uma forma mais absoluta? É que o projeto, ele trabalha dentro de um direito que foi violado, traz como resposta algumas intervenções, e quando ele se materializa, ele acaba se tornando uma instituição. Já tivemos muitos CRANs, né, Centro de Referência da Mulher, que foram criados porque alguém elaborou um projeto de enfrentamento à violência doméstica contra a mulher e familiar. Né? Muitas outras instituições de acolhimento, de abrigamento e tal, também nasceram desse propósito. Institutos de adoção nasceram desse propósito. Institutos de agricultura familiar, inclusive eu participei de um deles, também nasceram dessa proposta. E até sindicatos já nasceram de um projeto social que foi iniciado com base na criação de um projeto. Né? Então, o projeto deu início, encontrou a demanda, viabilizou alguns direitos e depois se materializou numa instituição que foi o sindicato. Olha, invariavelmente, os projetos podem se transformar também em OSCs, né? Que a gente vai ter uma aula específica sobre isso, como transformar o projeto numa OSC. Qual a diferença? É que o projeto ele tem um lapso temporal definido dentro do cronograma. Quando termina, termina. Pode se retomar, pode se ampliar, pode fazer o projeto novamente, mas existem algumas barreiras e, muitas vezes, o projeto já é criado dentro de uma instituição. Né? Então, e às vezes o projeto é criado dentro de uma outra instituição que não é aquela exatamente específica para aquele direito. E acaba viabilizando aquele direito por um tempo, mas não tem uma estrutura para um aprofundamento daquela ideia, daquele projeto, daquela intervenção. Né? Então nós temos aqui alguns objetivos e princípios do mapeamento socioterritorial, né, do diagnóstico, que trata da questão de pensar uma estrutura, um modelo específico. E a gente vai ter que ver isso depois numa outra aula, porque é um trabalho muito extenso, não daria para resumir tudo numa aula. As formas que você vai ler o território, isso a gente vai conseguir ver hoje. Os documentos resultantes deste mapeamento são os indicadores e relatórios que serão feitos, que precisam ser originalmente alinhados. Então, uma das formas de fazer o referenciamento socioterritorial, o diagnóstico, o mapeamento, é através da visita domiciliar e da elaboração de relatórios sociais. Mas não é essa a única. Você também pode fazer através de questionário, formulário. A visita domiciliar ela é mais demorada, ela é mais morosa, ela leva mais tempo, mas também oferece um produto muito mais conciso, muito mais robusto, muito mais claro a respeito do que se quer fazer. E a tendência é que os formulários e os questionários deixem sempre passar um ou outro elemento. Vai depender do tamanho do território, de qual é o público-alvo que você pretende atender e tal. A minha recomendação sempre para os alunos é que iniciem com um questionário, depois passe para um formulário e só por fim, depois que fizer uma filtragem das demandas, ou seja, já identificou mais ou menos quais as famílias que apresentam como as demandas reprimidas que estão embasadas no projeto ou para as quais o projeto em questão tem um serviço, oferece um serviço, e depois, nesse terceiro passo, então fazer a visita domiciliar para aprofundar o mapeamento. E aí teria que, se for fazer com o questionário, teria que fazer um questionário com 10 ou 15 perguntas e passar rua por rua, casa por casa, no território que pretende atender. Portanto,
Quanto maior for o território, mais difícil é de elaborar o projeto. Então, de repente, começar com um projeto pequeno, um território igualmente pequeno, seria mais interessante do que começar com um projeto muito grande e um território igualmente muito grande, principalmente para quem está começando. E aí, fazendo essas construções, né, objetivando, nós temos então a composição do mapeamento, que é esse conjunto de informações que são levantadas e organizadas de uma forma que seja de fácil acesso, de fácil compreensão para as outras pessoas, porque não se faz projeto social sozinho. Então você terá toda uma equipe, ou no momento do início, ou mais à frente, quando ele estiver sendo desenvolvido. Por isso a necessidade de que esteja tudo bem organizado, transparente, não cansativo, enfadonho, longo demais. Não é o tamanho do projeto que faz a qualidade do projeto. Olha, tive experiência, eu ministrei um curso lá em Feira de Santana, e uma das alunas fez um projeto de 2 laudas e ganhou uma bolsa integral para o curso de Direito. Só com esse projeto chamado Balcão Cidadania, em Feira de Santana, que a gente vai estudar daqui a pouco ela, inclusive ela fará parte do mapeamento nosso, que fica uma cidade maior, mais perto. Cidades menores, é mais fácil fazer o mapeamento, mas não seria tão interessante, por isso que eu vou utilizar a Feira de Santana. Mas se vocês tiverem uma opção de uma outra cidade, também posso mudar. Então é importante pensar na composição desse mapeamento. Como é que você vai fazer esse mapeamento? Um documento extenso que traga informações as mais variadas possíveis. Madalena, o documento está disponível, sim. Eu já disponibilizei ele lá no módulo do mapeamento. E eu vou depois, tenho que fazer umas correções, mas eu vou substituí-lo. Mas ele já está disponível, só algumas correçõezinhas de português mesmo, de português. Então, aí você precisa construir um checklist para que tipo de perguntas vocês vão fazer aparecer, surgir no processo. Iniciando aí, como já disse, primeiro pelo questionário, depois pelo formulário e, por fim, pela visita domiciliar. Porque o questionário vai reduzir a abrangência do território para as demandas. E o formulário vai reduzir um pouco mais, e já com a visita domiciliar você já vai de forma mais pontual, nos endereços certos, nos locais certos, para realizar as visitas domiciliares, levantar as demandas sociais em torno daquele projeto. Eu já vi projetos que começaram com uma rua, apenas uma rua, e ao longo do tempo ele abrangeu toda a cidade e se tornou referência. Eu sempre conto do meu amigo Marlon, lá de Santarém, eu sempre confundo o nome das cidades, que iniciou um projeto assim há muito tempo atrás, quando eu passei por lá, eu estive em Barcarena também, depois eu passei por Santarém, e iniciou esse projeto em busca de uma outra demanda e acabou encontrando a demanda da criança com espectro autista, e hoje tem a chamada lá instituição Casa Azul, né? O sistema público entendeu a demanda, fez uma doação de um terreno, e, enfim, vários profissionais foram inseridos, mas ele começou apenas com uma rua. A ideia era pequena e ficou muito grande. Então, também é importante lembrar a todos vocês que para trabalhar com projetos precisa estudar bastante, gastar bastante tempo. Não é difícil, mas também não vem assim de mão beijada. Há de se buscar entender os projetos. Não existe um modelo pronto para caracterizar quais perguntas serão feitas dentro do território. Eu acho que existem algumas ideias básicas, né, que você precisa descobrir quem são as pessoas, como elas são, qual a renda do que elas vivem, quais são as demandas ali. E aí as outras questões têm que ter relação com o direito que você pretende viabilizar e o serviço que você pretende ofertar dentro do projeto. Então não existe um modelo pronto, a gente tem uma ideia mais geral e mais central da coisa. Acho que eu cliquei num botão errado aqui, peraí. Vamos lá, enquanto isso, então, a formação da equipe, né, no caso, para a realização desse mapeamento, você tem que ver se vai fazer sozinho ou se você vai formar uma equipe. Se for sozinho, não tendo equipe, fica bem mais difícil. É importante ter uma equipe de pelo menos 3 pessoas, né, para trabalhar.
sobre a viabilidade do projeto. Qual é a melhor forma de fazer essa verificação? Olha, a viabilidade do projeto não tem uma resposta só para dar a ela. Qual viabilidade? A primeira pergunta é essa, né? Qual a viabilidade? Financeira, orçamentária, de participação? Então, a depender de que viabilidade se pergunta, a resposta será diferente. A respeito da que é mais interessante quase para todo mundo, que o resto a gente dá conta, é a questão financeira. A viabilidade de um projeto para a questão financeira depende da quantia de pessoas que vai financiar, ou empresas, ou se tem orçamento público. Então, a resposta da viabilidade é isso. Você pode criar o projeto sem orçamento? Pode. O orçamento pode vir depois. Ou você pode criar o projeto só textual e depois, que chama-se pré-projeto, no caso, né? E aí correr em busca do financiamento do orçamento, ou seja, no setor público ou privado. Existe uma gama de direitos que o setor público financia: direito da criança e do adolescente, da pessoa com transtorno mental, da pessoa idosa e no enfrentamento à violência doméstica contra a mulher e algumas outras variáveis. Já para projetos de outras demandas, existem algumas regras para haver financiamento público. A gente tem que estar lotado numa instituição, todos eles vão ter que estar lotados numa instituição pública. Então, a forma mais fácil de conseguir projetos ou elaboração de projetos é por meio de parcerias privadas e não público-privadas. No sentido de que, primeiro, você identifica a demanda privada e, a partir do edital dessa demanda, que você vai criar o projeto. E aí você já tem um caminho traçado pela própria instituição que está pedindo, solicitando o projeto, que vai trazer a prática desse projeto para vocês, que vai trazer o projeto, vai materializar o projeto para vocês no edital, vocês já vão ter um caminho traçado, fica um pouco mais fácil. Então, existe uma série de caminhos que você pode percorrer. Você também pode construir, tem aula aí no curso disponível sobre isso, né? Aula completa sobre captação de recursos, como conseguir captar recursos pela internet, né? Tínhamos uma instituição lá em Barcarena também, que conseguiu, que colocou um processo de captação de recursos para uma escola de música para crianças e adolescentes de 30 mil. Foi feito tudo de acordo com o procedimento, como foi orientado, e colocou 30 dias para arrecadar 30 mil, no caso. Com uma semana já tinha 32 mil arrecadado para aquele projeto. Então, veja bem, depende de uma série de fatores para a gente analisar a viabilidade do projeto. Mas o mais importante sobre a viabilidade é a questão do que se questiona a viabilidade. Lembrando a vocês que eu vou estar sempre à disposição para tirar dúvidas pelo WhatsApp. Se você vai elaborar um projeto, durante 3 anos você tem a minha cobertura para tirar as dúvidas que surgirem no processo. Toma meu café antes que ele esfrie, já está quase frio. Eu esqueci. Vamos lá, então? Aqui são os eixos, né? Eu acho que aqui a gente vai discutir quando estiver olhando lá no projeto. Só estou apresentando aqui para vocês que essa apostila vai acompanhar essa aula também, já está disponível lá. O segundo eixo, né? Então, o primeiro eixo é o perfil do território e as condições de vida das crianças, adolescentes e jovens, que são prioritários no processo, né? Aí depois pode incluir a pessoa idosa, a pessoa com transtorno mental. Existe informalmente uma hierarquização nesse processo e que precisa ser levado em conta aquilo que é prioritário. Conhecer e caracterizar o espaço de participação do território e de seus agentes locais. Conhecer as condições das escolas para o desenvolvimento integral, no caso da participação da educação, assim como conhecer o restante da rede. Então, tem que fazer também, para além do mapeamento, ou dentro do próprio mapeamento, o mapeamento da rede a gente vai ver daqui a pouco. Conhecer as condições da rede intersetorial para a promoção dos direitos humanos, né? Quais as instituições estão disponíveis ali. Conhecer profundamente o território no diagnóstico e do diagnóstico. Tudo isso a gente vai ver ali na outra aula, eu estou avançando aqui. Construir indicadores para analisar os dados. Gente, é muito importante que vocês aprendam a utilizar essas colunas, as pizzas, as linhas lá do Excel, para ir alimentando com as informações que vocês forem tirando. Porque isso dá uma grandeza para o projeto, muito, dá uma seriedade, uma transparência, uma coisa assim extraordinária.
Um gráficozinho desse, pequenininho, né, que está aqui, eu não coloquei informações, eu só coloquei como exemplo aqui. Desses dados estatísticos que apresentam os aspectos, as variáveis, o número, as demandas que são reprimidas e tal. Você preenche as informações, você só vai alimentando, ele já vai se transformando. Depois você copia e joga lá dentro do projeto como é gráfico. Isso é de uma riqueza e traz um respeito, traz uma autoridade muito grande para o projeto. Então é bom sempre pensar isso como uma possibilidade real de alimentação instrumental para o projeto, para que ele ganhe autoridade e respeito por parte daqueles que vão analisá-lo. Pelo menos um ou dois gráficos um projeto precisa ter. Ah, então, muito obrigado até aqui. Deixa eu mudar lá, agora propriamente dito, para o Google Hatch. Deixa eu parar essa apresentação aqui rapidinho. Já está aberto aqui. Deixa eu ver aqui. Lateral layout. Vamos ver todo mundo. Muito bem. Deixa eu apresentar a outra tela. Uma guia. Google Hatch. Tá aí o Google Hatch, né? Eu vou trabalhar com vocês lá na página mesmo. E aí a gente vai... Deixa eu ver se ele foi tudo certinho aqui. Ok. Eu vou ampliar novamente a tela para ficar na tela cheia para gravação. Destaque. Pronto. Tela cheia para gravação. Estão me vendo direitinho? Se tiver alguma dificuldade na visualização, por favor, me falem. Bom, o Google Hatch é isso que vocês estão vendo. Ele é um mapa. Agora, não se assuste, porque vocês vão ver coisas extraordinárias. Se algum de vocês quiserem aí, por exemplo, agora... Ao vivo aqui que eu vejo a sua casa, me diga o seu endereço. É só digitar aí no bate-papo o seu endereço que eu vou mostrar a sua casa. Alguém interessado em participar disso? Digita aí o seu endereço, então fala a sua cidade, ou o endereço de alguma coisa, não propriamente dita a sua cidade, pode ser de uma... Talvez você não queira que apareça gravado a sua casa e tal. Me mostra aí que eu vou mostrar para você. A gente vai em frente, caso queira, né? É só digitar aí nos comentários, eu vou colocar ali. Alguém quer fazer isso? Participar dessa atividade? Eu vou mostrar para você em qualquer lugar do Brasil ou do mundo. Eu vou mostrar para você aqui a foto do local, em 3D. Em qualquer lugar do mundo. Alguém? Não? Tá aí. Vamos ver. Teresina, Piauí. Pronto. Avenida Vicente Machado. É a Rosiclé que está falando? Vou colocar aqui. Esse é Avenida Vicente Machado em que cidade? Teresina, né? Ok. Tá dando Piauí, tá dando em Curitiba, viu, colega? Guaratuba, não tá dando em Teresina, não. Acho que deve ter algum erro. Avenida, peraí. Avenida, não. Aqui está dando doutor, né? No caso, não está reconhecendo essa rua, não. Às vezes a rua está com um nome no mapa, está diferente. Deixa eu tirar a palavra Teresina aqui. Deixa eu tirar o número. Não reconheceu. Aí em Teresina, essa rua não reconheceu. Deve ter um outro nome. Como é o nome do bairro? Digita aí para mim o nome do bairro. Antes disso, enquanto isso, eu já vou lá para Teresina. Bairro Nova Brasília. Acho que é por isso, peraí. Teresina, Piauí. Olha, caminhando. Lá vai o mapa. Estamos em Teresina. Aí está Teresina. Eu vou simular um projeto aqui. Deixa quieto. Vamos ver aqui agora. Nós estamos em Teresina.
Bairro Nova Brasília. Nova Brasília. Teresina, Piauí. Cadê você? Bairro Nova Brasília, Teresina, Piauí. Tá chegando, estamos chegando. E não é muito grande o bairro. Consegue ver aí girando? Tá girando para vocês aí? O mapa tá girando em 3D? Muito bem. Aqui então está. Rapidez. Acho que a gente não vai conseguir numa hora só essa aula, não. Depois a gente volta aí e continua, né? Então está aqui. Deixe-me ver se eu consigo agora achar a rua. Qual é o nome da rua? Rua Santa Helena. Rua Santa Helena. Rua Santa. Rua Santa Helena. Olha ela aí, a Rua Santa Helena. Agora, deixa eu carregar aqui rapidinho. A Rua Santa Helena. É essa rua aqui. Bom, agora que eu já sei onde é a rua, agora eu vou utilizar o Google Maps, que é um aliado do Google Earth. Rapidinho, eu pesquiso aqui Google Maps, entro aqui. Será que eu perdi? Não, tá aqui ela. Nova Brasília. Em seguida a gente volta aí pro conteúdo. Bora, meu filho. Rua Santa Helena, Nova Brasília, Teresina, Piauí. Bom, estamos chegando lá. E o número? Internet não. 388. 388. 388. 1388. Isso. 1388. Tá carregando, a minha internet agora resolveu dar uma de João sem braço. É isso que você estava procurando? Rua Santa Helena, 1388. Tem até o CEP ali. Se brincar, tem até o telefone. Tem até uma pessoa lá dentro. Tá vendo aí? É um comércio? É um comércio, amiga? Sim. Então é isso que está aparecendo aí na tela? Ah, não, que eu acho que eu estou na outra tela, Não, naquela. eu não tô vendo. Ah, peraí, deixa eu parar essa apresentação aqui. Deixa eu colocar outra apresentação rapidinho. Depois a gente volta para o Google Earth. Não, ainda não é essa, peraí. Uma guia. Tá vendo agora? Espera aí, tá indo ainda. Sim, agora sim. É isso mesmo? Isso. É um comércio, né? Isso. Aqui, agora aqui, ó, um vizinho ali da direita. O vizinho em frente. Outro dia, uma pessoa que é aluna do meu curso de perito social,
Recebeu uma nomeação numa cidade distante da dela para encontrar uma rua que ninguém encontrava. Eu entrei em contato com o CRAI de lá, o CAPS de lá, uma pessoa com transtorno mental que tinha recebido a aprovação do benefício de prestação continuada e ninguém conseguia achar. A justiça nomeou, estou caminhando pela rua Santa Helena agora, e ninguém conseguia achar porque a rua tinha mudado de nome. Entrei no Google Earth, no Google Maps, achei a rua. Encaminhei para a perita, que é minha aluna, e ela foi lá e entregou a notificação para o recebimento do BPC. Então, essas são ferramentas fantásticas que a gente precisa, na evolução do nosso processo de trabalho, precisa aprender a utilizar. Ah, vamos voltar aqui para o Google Earth, que eu vou mostrar agora para vocês, propriamente dito, o que eu havia dito. Era só para a gente ter uma ideia de como isso funciona. Então, eu vou clicar aqui, ó, para criar um novo processo, né? Um novo projeto, ó. Nessa setinha do lado, nas três barrinhas horizontais, quando você clica, abre uma janela e aqui tem a palavra projetos. Você clica em projetos. Se você ainda não tiver um projeto, você clica aqui em novo projeto, criar um projeto no Google Drive e dá o nome para o projeto. E aí clica e ele vai abrir lá. Eu coloquei o nome do meu projeto de Feira de Santana. Vou clicar sobre ele. Eu estou em Teresina, agora estou indo para a Feira de Santana. O mapa se afasta, o planeta, né, o globo, e eu já paro em cima de Feira de Santana. Então eu tenho aqui Feira de Santana. Eu já identifiquei alguns elementos aqui de Feira de Santana, no caso o CREAS, que faz parte da rede, né? CREAS Ezito Freitas, né, que está aqui. Está aproximando, cadê-lo? Eu já botei com uma estrela, né? Tá vendo aqui, roxo, estrelinha. CREAS Maria Regis, né, que já está também referenciado na rede de proteção, está lá do outro lado. Perto do CREA Maria Regis, eu tenho uma pessoa referenciada no meu mapeamento, que é a Maria de Fátima. Agora, com vocês ao vivo, eu vou simular uma visita domiciliar em algum local aqui por perto mesmo, né, para eu poder referenciar uma outra família. Vamos ver aqui onde é que eu vou. Ah, não precisa ser por muito longe. Vamos ver aqui. Deixe-me ver, eu vou aqui. Aqui. Bom, eu vou clicar então com o botão direito do mouse aqui. Ok? Aí, assim, peraí. Aqui, eu clicar aqui em novo elemento. Novo elemento. Tá acompanhando aí, gente? Tá tendo dificuldade, tá conseguindo entender? Só para eu poder orientar vocês melhor, vocês estão vendo o ponteiro do mouse, né? Novo elemento. Estão conseguindo entender, né? Ok. Então vamos lá. Novo elemento. Clicou em novo elemento, aí eu venho aqui adicionar marcador. Pronto. Aí já vai, aí fica aqui, né? Eu tenho que escolher o lugar que eu vou adicionar o marcador. Estou simulando que eu fiz uma visita domiciliar nessa casa. Então estou adicionando o marcador aqui. Pronto, está ali o marcador. Marcador de lugar sem título. Pronto, aqui eu vou colocar aqui que é a dona Maria José, que mora aqui. Maria José, né? Aqui abaixo, como vocês estão vendo, bom, já mudou lá, né? Abaixo aqui eu tenho um local para colocar informações. Aqui eu posso colocar que ela é viúva, qualquer informação que eu considerar importante. Viúva, desempregada, analfabeta, sem acesso a direitos, cuida de um neto, autista. Podia ser com deficiência ou sem, e a filha esporadicamente mora com ela. Aí você que vai definir que tipo de informação você quer colocar aqui. Certo? Aí eu posso vir aqui abaixo, como eu estou marcando os usuários com esse coraçãozinho, e também estou mudando a cor para roxinho, essa cor aqui, ó, já vai mudar o marcador, tá vendo? Pronto. Eu poderia colocar mais informações? Poderia, não teria problema nenhum, né? Ah, já está aqui. Eu poderia, se eu tiver foto, eu clico aqui, ó, e aí vou no computador e coloco a foto.
né? Não é obrigatório. E aí, uma vez que eu fizer isso aqui, ela está referenciada aqui no meu mapeamento. Ok? Posso fechar aqui. Posso fechar aqui, clicando aqui. Posso fechar aqui também. Pronto. Maria José, né? Agora eu vou afastar o mapa, rolando a bolinha do mouse. Dá para fazer isso no celular também, mas é um pouco mais trabalhoso, mas dá para fazer. Aqui eu já tenho referenciado Maria de Fátima, Maria José, o CREAS. Tudo que é roxo fui eu que referenciei. Esses outros que aparecem no mapa, tipo esse verde que está aqui, ó, esse cinza que é da igreja, esse aqui que é da escola, isso aqui já é automático do mapa. Só os roxos, eu estou utilizando a cor roxa para saber o que foi que eu criei e o que já existia no mapa. Certo? Então estou fazendo um mapeamento. Aqui eu posso mapear as escolas que já estão, né? Eu posso clicar sobre ela, né? Cliquei sobre ela, adicionar ao projeto. Escola Municipal, clicou aqui, venho aqui, Escola Municipal Comendador Jonatas, adicionar ao projeto. Feira de Santana, salvar. Pronto. Então já adicionei mais um item ao projeto, né? Se eu quiser mudar, eu mudo. Se não, deixo amarelo mesmo, porque não faz parte propriamente dito do meu processo de trabalho. Eu estou identificando possibilidades da rede de intervenção. Vai depender da área de atuação. Se for na saúde, o projeto na saúde, eu tenho que identificar todos os postos de saúde. E veja bem, ó. Já vai aparecendo aqui na barra de lado, né, o projeto construído. Com base nessas informações, eu estou também levantando os indicadores, ok? Bom, agora eu vou abrir para vocês perguntarem. Pode abrir o microfone, quem tiver com alguma dúvida, e pode perguntar. Conseguiram compreender como organizar esse mapa? Ele vai ficar salvo lá no Google Drive, automaticamente. E você pode acessar a qualquer momento, inserir informações, retirar informações. Pode utilizar também, aliado a ele, o Google Maps, para poder ver a distância de onde você está, para onde a pessoa está, para descobrir qual instituição existe mais perto da casa dela. Enfim, existe uma infinidade de possibilidades. O mapeamento é só para referenciar o sujeito dentro de um determinado espaço territorial. Toda discussão sobre o mapeamento territorial não é completa só com o referenciamento. Mas o referenciamento completa o restante dos procedimentos. Alguém tem alguma dúvida? Alguém gostaria de iniciar um projeto aqui na sua cidade? É só digitar aí que eu inicio agora. Fala o nome da sua cidade, a gente vai ver algumas coisas lá. A gente testar. Alguém? Deixa eu ver quem está aqui comigo. Dá boa noite aqui para Heráldia, para Jane, Madalena, Maria Elisângela, a Rita, Rosiclé, Valdilene. Oi, Valdilene, pode falar. Faz de Uberaba. Ah, sim, vamos lá então. Uberaba. Olha só, gente, voltou aqui, né? Novo projeto, lá era novo elemento. Agora eu estou em novo projeto, né? Então, se eu clicar aqui, aí vai aparecer aqui novo elemento. Então, eu estou adicionando um elemento num projeto que eu já tenho. Se eu voltar todo, aí eu vou criar novo projeto e já vou colocar aqui, criar novo projeto no Google Drive, ele vai me pedir para dar um nome para o projeto. O projeto vai se chamar Uberaba MG. Pronto. Aí eu já em construção, vou colocar aqui. Eu posso ter vários projetos. Por exemplo, eu posso ter um projeto para identificar só uma demanda e outro projeto para identificar outra demanda, né? Vamos supor. Aqui eu vou colocar saúde. Aí o outro projeto lá, na mesma cidade, eu posso ter vários projetos, cada um para identificar uma coisa diferente, ok? Vamos lá? Pronto. Aí agora eu vou volto aqui. Já tenho o projeto criado. Eu clico aqui. E depois eu clico em pesquisar. Aí eu clico, eu digito Uberaba, Minas Gerais. Clico sobre ele. Já vai sair daqui e vai para Uberaba. Olha só. Como eu ainda não cheguei lá, né? Estou indo ainda. Tá indo ainda, né? Calma, que vai chegar lá. Bom, Uberaba é gigante.
Olha aí, já estou em Uberaba, né? Já pensou se fosse para viajar assim, seria uma beleza, né? Clicou num botão, 5 segundos já está lá no outro lado do mundo. Rapaz, eu acho que uma hora ainda vai ser assim o mundo. Olha só, então eu estou aqui o botão, ó, adicionar ao projeto. Então eu vou clicar aqui. Qual o projeto que eu quero adicionar? Não é nesse, não. É no de Uberaba. Pronto. Oi. Ah, ele não abriu. Eu tenho que abrir o projeto, é isso? O que que não abriu, filho? Ah, agora vai. Adicionar ao projeto Uberaba. Pronto. Então tá adicionado. Agora eu já tô no projeto Uberaba, ok? Vou voltar aqui. Uberaba. Pronto. Agora novo elemento. Já tô aqui. Aí deixa eu ir lá perguntar. O que que você quer que eu coloque? Tem também aplicativo. Tem sim, para iPhone, para iOS, Android, para tablet também. Tem sim. É no App Store ou no Play Store. Ah, vamos lá então, deixa eu mostrar aqui para vocês. O que é que você colocar aqui, Valdilene? Como eu falei, saúde, né? Então vamos procurar um novo elemento aqui. Pesquisar lugar. Ah, tem a questão pesquisar lugar, né? A gente já pesquisou lugar. Posto de saúde. Tá pesquisando aí, vamos ver aí, tem vários, né? Então, se a gente fosse adicionar todos, vamos clicar nesse, aí ele vai abrir, adicionar o projeto. Pronto, já adicionou o projeto. Aí eu volto ali onde ele está, aí eu posso deixar de amarelo mesmo, porque esse é um projeto diferente. Volto aqui, vem um novo elemento, já foi um posto de saúde. Eu posso também adicionar um marcador. Se eu estou pesquisando algo que já existe, eu venho pesquisar. Se eu que não existe ainda, por exemplo, vou adicionar um domicílio, então não existe um marcador. Aí eu clico aqui em marcador, escolho o local e posiciono o marcador no local, né? Se a Valdirene quiser ver a casa dela aqui, eu mostro a casa dela para ela. É só ela dar o endereço aí que eu mostro a casa dela, alguém quiser. Vamos lá então. Novo elemento, né? Deixa eu ver, alguém está digitando lá, deixa eu ver. Digitando? Acho que não. Vamos ver aqui o que mais que está relacionado à saúde. Opa! Pode falar então o endereço. Mas o endereço tem que ser certinho, registrado nos correios. Se for um endereço que não tenha registro no mapa, ele não aparece. Vamos ver a casa. Vamos ver aqui. Então, eu adicionar o marcador. Eu estou aguardando só. Diz que chega, mas não chega esse. Qual é o caso? Ah, sim. É uma Amuí? Elza Amuí 3, Remalta Maria dos Reis. Vamos ver se eu consigo. É diferente, né? Pesquisar para adicionar. Vamos ver aqui. Rua Remalta Maria dos Reis, 402. Vamos ver onde é que vai estar aqui. Vou botar aqui no projeto. Tá aí. Esse projeto aqui é privativo, viu? Pronto, aí eu volto para aqui, devagarzinho. E venho em editar. Ah, não, peraí, depois eu substituo, né? Deixa eu ampliar mais aqui para mim ver bem certinho onde é. 402, tá aí, né? Aí eu vou um novo elemento para ficar mais fácil. Adicionar marcador. Eu coloco o marcador aqui na frente da casa. Eu mudo o marcador. Como eu falei para vocês, aqui eu estava botando amarelo, né? O marcador amarelo. Boto o marcador amarelo com um coraçãozinho. E mudo o nome. Só vou botar o primeiro nome. Valdilene. Pronto. Aí se eu quisesse colocar algumas informações aqui, eu colocaria. Né? E aí eu volto para lá, o marcador já está lá. Eu já tenho aqui referenciado o marcador. Se eu só copiar aqui esse que eu vou.
que houve? Tá conseguindo me ver aí? Agora. Não sei o que foi que eu fiz. Aqui, tá? Você tinha de voltar? Não. Ah, é aqui. Eu realmente não sei o que foi que eu fiz agora. Eu vou lá no Maps, que eu quero ver a foto. Rapidinho, aí eu já vou mostrar aí para vocês. Pronto, tá aqui. Deixa eu parar essa tela para vir com a outra tela, se der tempo, né? Que tá acabando o tempo. Deixa eu ver a outra tela, rapidinho. Uma guia. Google Maps, não. Esta daqui. Veja aí se tá certo aí, Valdilene. 402, está apontando para o 392, então deve ser do outro lado. Não, a 402 é do mesmo lado, né? Que é Paris. Aí tem um portão e tem cerca elétrica. Achei. Será que achei? Tá certinho? É tua casa aí? Muito bem. Então, gente, esse aí é a utilidade do Google Earth, é isso, porque você cria uma série de possibilidades e de facilidades, ok? Então, aí o tempo está acabando. Se vocês consideram que entenderam o assunto, eu agradeço. Antes que encerre o assunto totalmente, né? Muito obrigado a todos vocês que participaram. E depois a gente volta esse sistema aqui de trabalhar com o Google Maps ao vivo aqui. Deu um pouquinho de dor de cabeça. Vai para lá e vem para cá. Vai para lá e vem para cá. Muito obrigado a vocês que ficaram até agora. E depois a gente pode fazer um treinamento para aprofundar isso. Vocês conseguiram entender? Deu para aproveitar a aula? Por favor, comentem. Não é difícil de utilizar, facilita muito os processos de trabalho de vocês, vocês vão adorar utilizar. No início vai dar um pouquinho de trabalho, não dá para também fantasiar demais, né? Com certeza vai dar um pouquinho de trabalho no início, mas depois vocês vão perceber que vai facilitar demais os trabalhos de vocês, tá bom? Muito obrigado, Maria Elisângela, Rosiclé, Madalena, Rita de Cássia, Jeane, Heráldia, Valdilene, os demais que vão assistir ao vivo, desculpe, no modo gravado depois. Até breve. Amanhã, na verdade, amanhã não. Sexta-feira a gente volta com a nova aula. Muito obrigado, boa noite. Fiquem todos bem. Estou à disposição de vocês no WhatsApp para tirar dúvidas e o que for necessário. Tá bom? Tchau, tchau.